Mandei revelar essas fotos para eu pôr aqui na parede. Aqui vai ser mesmo só para isso. Essa parede só para fotos. Olha essa grande, que linda que ficou. O pai dela dando beijo nela, entregando ao noivo. Os dois. Ele já entrou na família, né? Então. Aí eu vou pôr tudo ali naquela parede. Lá vou eu, a caminho do hospital, e continuar a minha vida de faxineira. Let's go! Chegando. Já chego cansada. O meu protetor do gelo no vidro. Lá vou eu. Bem, gente, isso aqui eu vou narrar rapidinho, que eu queria compartilhar isso com vocês. Isso aí, logo quando eu chego ao trabalho, nós somos destacados para enfermarias diferentes. E, normalmente, todas as enfermarias, nós temos que dar o café e o chá ao paciente. Normalmente, são dados 6 vezes ao dia ao paciente, tá? E eu, no caso, dou 2 vezes, que o meu horário corresponde a 2 vezes só. Dá nas enfermarias o chá e o café. Oi, gente. Bem-vindo ao canal Vlog Mais. Tá um dia bonito, porém muito frio. Estava -3 negativos, né? 3 negativos hoje. Agora deve estar mais um pouquinho, mas... Enfim, bem-vindo ao canal Vlog Mais, tá? Hoje é quinta-feira. Ontem foi a minha folga, mas não tive tempo de fazer grandes coisas, só limpei o banheiro à noite, tive que sair. Já tenho aqui as caixas, olha, para levar para a Isabela. Eu hoje fiz um bolo, tá? Ah, o bolo de leite ninho, eu vou pôr aqui na descrição do vídeo. Quer dizer, eu já vou dizer para vocês como é que se faz. Ou ponho na descrição do vídeo, eu já podia ter posto no outro, mas agora eu ponho nesse aqui, tá? Bolo de leite ninho, na descrição do vídeo. Mas esse bolo tem que pôr fermento, não tem como, tá? E mesmo assim ele fica sequinho. Eu aconselho vocês pôr qualquer calda ou qualquer coisa mais fit, né? Tipo, bater uns morangos com xilitol e depois jogar por cima, fica uma delícia, tá? Foi assim que eu comi, que ele fica sequinho. E hoje eu fiz um bolo pra experimentar, só que alguma coisa... Eu usei o leite de coco inglês. Eu acho que não dá na receita. O bolo é fit também, né? Leva leite de coco... só leva coisas fit. Yeah. Que eu agora não me lembro agora a receita, mas eu fiz. Mas eu usei um leite de coco inglês. E eu acho que foi isso. O bolo ficou tipo pudim, tá? Ficou aquele tragozinho de ovo, que não é normal. Mas pronto, eu vou comer na mesma pra não estragar, porque ele não tá mal, ele tá gostoso, mas não ficou perfeito. Anyway. Eu vou mostrar pra vocês, peraí. Tá vendo? Ele cozinhou 40 minutos. Deixei até mais um pouco, mas ficou assim. Não sei, esquisito.
Aí eu pus mais um bocadinho na air fryer para ele cozer mais um pouco. Mas tá vendo, ele não cresceu muito. Não sei, acho que foi o leite de coco em inglês. Won't be good.